Galera, como vocês viram, essa foi a evolução minha de uma semana apenas. Temos ainda 7 para 40, 33 dias para mostrar um shape legal para vocês. Em uma semana vocês viram que não deu para evoluir muito e não teve segredo nesses dias, apenas dieta, cardio, treino e revezando. Dieta, treino, cardio. Você também consegue, mano. Às vezes você fala, pô, não consigo evoluir. Às vezes você fala, ah, não consigo chegar lá. Claro que você não consegue, você não tá fazendo, você não tá correndo atrás. Você finge que tá fazendo. Você vai lá escondidinho, come um doce, come uma bolacha, come qualquer coisa fora do planejamento, né? Então nessa semana eu segui 100% do que eu tinha que fazer, 100% do treino, 100% do cardio. Tô fazendo 2 cardios por dia e nós vamos chegar shapeado no carnaval. Essa é a intenção. Faltam aí 33 dias pra data, né? Acho que vai ser o primeiro dia de carnaval que a gente vai passar em Muzambinho. Vamos estar no camarote lá de Vermes e Cia, República Top Minas, Seca de Minas aí, encosta com a gente. Queria agradecer a todo mundo que tá acompanhando a gente. Queria deixar uma palavra motivacional para você que tá acima do peso, para você que tá abaixo do peso, às vezes não acredita, né? Quando você tá acima do peso te traz muitas coisas, né? Uma delas é você não ter confiança em você mesmo. Eu tava sentindo isso, e isso tava me trazendo coisas negativas, né? Não tava confiante comigo mesmo, não conseguia trabalhar direito, não conseguia acordar e falar, porra, eu sou foda e vou conseguir o que eu quero. Não, tava atrapalhando tudo, e agora já tô entrando naquela onda de falar, mano, vou entrar pras cabeças, vou conseguir, vou fazer, vou chegar lá, e ninguém vai entrar no meu caminho, porque se entrar eu vou atropelar. E você tem que seguir esse mesmo objetivo, esse mesmo caminho que eu tô te dizendo, e acompanha, mano, porque eu... Tem 33 dias ainda, mano. Vamos divulgar essa porra. Você que tá junto, fideliza no like. Você que tá junto, fideliza no compartilhamento. Fideliza, compartilha aí o canal, mano. Estamos quase chegando no 1 milhão, mano. Olha esse número. Lembrando que 1 milhão vamos pro Japão, hein. Vamos chegar shapeado lá em Tóquio, Buganos e Yakuza. É nóis, galera. Tamo junto. Valeu.